jogos da FENAI, a adrenalina está em alta. Jogo acirrado, torcida tensa e provocativa. Um show de cestas, um show de garra. Distrito Federal e São Paulo disputaram a medalha de ouro ponto a ponto. No final, São Paulo até que tentou, mas o DF levou a melhor. No primeiro quarto a gente não conseguiu superar, não conseguiu jogar, fazer frente ao time de Brasília. Porém, depois nós corremos muito atrás, recuperamos, chegamos a passar na frente, mas não soubemos administrar. Perdemos algumas bolas bestas e eles com a raça conseguiram acabar vencendo o jogo aí no final. Destaque também para o tênis de dupla feminino. Ah, foi muito boa, porque a gente teve uma garra incrível e ali... E a amiga acabou desvendando o segredo da campeã. É sempre assim, quando se ganha a gente... Olha, o segredo é se aposentar e passar o dia inteiro jogando com bala. Final do tênis simples feminino e elas vão explicar pra gente o que tá acontecendo aqui, o que é isso? É um jogo bem disputado. Ó, essa vai ser a terceira vez que eu enfrento aqui. E a gente vai fazer o máximo que puder. Vou tentar ganhar daqui, mas se não ganhar, paciência. Mas é isso, no make-off que vocês falaram que esse jogo aqui era o jogo da beleza, agora eu quero que vocês falem isso pra câmera. Ah, olha, beleza a gente tira deixa de lado. O mais importante é eu jogar e ser eficaz no jogo. E você? Acho que beleza também entra em quadra também. Pra mostrar a graça do tênis. Elas estavam envergonhadas, agora, na frente da câmera, por trás, vocês tinham que ver o que elas estavam falando pra gente. Aqui na PSEF-DF a gente pode encontrar um cantinho onde a história da federação continua viva. É a Galeria FENAI. O espaço foi inaugurado há 3 anos, mas abriga imagens de quase 4 décadas. Aqui você pode encontrar, por exemplo, fotografias antigas da inauguração da FENAI em 1971. Tem também troféus, camisetas e várias imagens que relembram bons momentos dos funcionários da Caixa nos jogos da FENAI. Quem visitou, aprovou. Acho bem legal para recordar, lembrar, né? É interessante ter uma referência, né, dos anos anteriores, de tudo. E nós temos também o CEDOC, que é o Centro de Documentação, que não é só fotos, mas a gente quer juntar todo o acervo, toda a história para ficar registrada. Vocês se lembram do Pedro? Ele levou a medalha de prata nos Jogos de Damas deste ano. E olha ele ali, há 17 anos atrás, também competindo. Legal relembrar o passado, né, Pedro? Essa foto me traz assim, umas recordações de toda uma época na minha vida. Eu era ainda relativamente jovem, eu estava ocupando algumas posições da Caixa e realmente eu tinha uma estrutura de vida aqui no Distrito Federal que realmente me traz assim, a lembrança realmente me toca assim, um tanto. E você aí que está nos assistindo pode contribuir também para deixar esse espaço ainda mais bonito. Se você tiver algum objeto que possa doar, passe por aqui e deixe a sua história registrada na Galeria FENAI. E se você quiser baixar as fotografias dos jogos desse ano ou de outras edições, entre no site que aparece na tela e faça seu download. Ué, acabei de achar um celular? De quem será?
achados e perdidos. Provavelmente tem alguém aí que está nos assistindo que achou ou perdeu algum objeto pelo clube. Nessas horas, entra em cena a sessão milagreira dos achados e perdidos. Lá tem um pouco de tudo. Quer ver? O nosso ajudante Serginho, lá do Rio de Janeiro, aquele que agradeceu ontem por ter encontrado a carteira, vai nos ajudar. Eu perdi a carteira e achei! Agora vou ver o pessoal que perdeu as coisas e não quer encontrar aqui, não, achados e perdidos. Vamos lá! Quem perdeu a máscara da piscina, vem apanhar aqui no achados e perdidos! E seu óculos escuro, que tá perdido aqui no achado e perdido, venha pegar seu óculos, senão você vai se queimar no sol! E essa boletina, seu puto, toma banho! Aqui o chulé, quem perdeu o chulé, tamo aqui pra devolver o chulé! E a sanfonia, tá tudo na caixinha dos achados e perdidos, aqui na coordenação da FUNCEF. Venha procurar seus objetos perdidos. A menina, procura esse Simone que você vai receber os seus objetos perdidos. Um abraço para todos, que é o Sérgio do Rio de Janeiro. Esse moço aí veio procurar a bermuda. Ajuda aí, Serginho. Qual é o objeto que o senhor perdeu? Acho que confundiu, pegaram minha bermuda depois do jogo. Pegaram a bermuda do cidadão depois do jogo? Qual é o número da bermuda? Pera aí que nós vamos ver na caixinha, calma aí. Esse é o chulé. Calma aí, esse é o chulé. Pera aí que eu vi aqui. Uma bermuda vermelha. Ô, do cidadão. Vamos ver aqui. Tem uma toalha vermelha, não é toalha não? Tem uma bola. Aí tem uma sacola. Tem um chapéu de praia, não é não? Então tu perdeu tua bermuda mesmo. Ficou sem bermuda. Vai do passado. O Achados e Perdidos da FENAI é incrível. Depois de 27 anos, estamos reunindo pai e filho. O maior perdido da história, Serginho do Rio de Janeiro, achou seu filho do Pernambuco. Oh, papai! Oh, meu filho! Ah, é Pernambuco! Vamos agora ao nosso penúltimo Manda Ver. Ainda dá tempo de você deixar o seu recado. Alagoas fazendo história no basquetebol. Terceiro lugar pela primeira vez na história. Gaguinho, você tá gaguejando até com a bola no pé. Passa a bola, filha da mãe. Mandar um abraço pro pessoal de Rondônia. As meninas de Rondônia que vieram torcer pra Bahia. E quero dizer o seguinte, esse time de futebol de salão da Bahia é fantástico, um grupo unido. E tem tudo para mostrar realmente que é um grupo forte e que pode nos aguardar no próximo, nos próximos jogos, que nós vamos mandar ver. Aê! Basquete e bola, gol!